Oi, amigos, tudo bem? Eu sou a Andrea dos Reis. E aqui nesse canal você vai aprender comigo todos os meus truques de maquiagem. Então, se você tiver alguma dúvida e quiser aprender algo muito legal que você ainda não sabe, manda aqui pra gente. Beijo! Bom, pra começar, a gente precisa entender que pra nossa pele ficar bonita na maquiagem, a gente tem que preparar ela antes. Então, hoje eu vou ensinar uma preparação pra pele e fazer uma pele bem básica. Bom, a primeira coisa é lavar o rosto, meu rosto já tá lavado. A segunda coisa é usar um adstringente para fechar os poros. O adstringente ele vai tirar a sujeirinha que tiver na sua pele, que fica mesmo depois que você lava, e vai ajudar para que os seus poros fechem, para ajudar na aparência da pele e para que a maquiagem não entre na sua pele e não te dê acne. Então, importante, hein? Ó, passei no rosto todo. O segundo passo é um hidratante. Toda a pele tem que ser hidratada, não importa se ela é oleosa ou se ela é seca. Seca é óbvio, né? Que a gente tem que hidratar. Mas as peles oleosas também têm que ser hidratadas, então você tem que pesquisar um hidratante que seja bom para sua pele, para o seu tipo específico de pele, para todos os dias e sempre antes de fazer a maquiagem, hidratar a pele. Aí você pode fazer uma massagenzinha aqui na área dos olhos. E o excesso do creme que ficar na sua mão, ó, puxa aqui pro pescoço. Depois disso, vem com uma água termal. Aí agora tem que esperar um pouquinho pra secar. Hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma maquiagem leve. Pra nesses dias de quarentena que a gente tá em casa, às vezes você quer gravar um story ou fazer alguma coisa e não quer fazer aquela maquiagem tão rebuscada, aí você faz uma maquiagem básica, rápida, pra ficar com aquela carinha de saudável e arrasa. Depois da pele ter secado naturalmente, ó, ela ainda tá levemente úmida, mas ela já secou bastante, sem passar a mão, né, pra pele absorver. Eu vou passar o sérum. Eu gosto desse tipo que é meio gelzinho, ó. É como se fosse um gelzinho, mas tem uma infinidade de produtos desse tipo, creme, gel, aí vai da sua preferência. Eu gosto mais do tipo de gelzinho. Passou o sérum, a gente vai vir com a base. Hoje eu quero fazer uma maquiagem leve, como eu disse pra vocês. Então, eu vou fazer a aplicação dela com os dedos. Se você preferir uma aplicação mais forte, eu indico que você faça com um pincel, porque aí você pode fazer mais de uma camada, aquele pincel fofinho. Que aí você consegue aplicar uma camada e aí vir reaplicando uma segunda camada, caso você ache que tem alguma coisa a mais que você precise cobrir ali no seu rosto. Eu, como vou fazer uma bem levezinha, vou aplicar com o dedo mesmo uma quantidade pequena. Sem exagero. Podem fazer a aplicação da base também com aquelas esponjinhas que tem formato de coxinha, sabe? Que você umedece ela e aí vem batendo no rosto. Elas são muito boas também para espalhar a base de uma maneira bem uniforme. Vai espalhando tudo. O tom da pele tá mais uniforme, a gente vai selar com um pó compacto. Como eu falei, hoje é uma make mais leve, então eu vou só
dá umas batidinhas de leve com o pó. Só pra dar aquele efeito mate, né? Pra não brilhar tanto a pele. Ó, selamos a pele. Ela vai ficar com uma aparência mais aveludada. E mais sequinha. Bom, o segundo passo, agora eu vou para as sobrancelhas. Você tem que saber certinho a cor da sua sobrancelha para também não pesar muito nela. Eu uso esse aqui, ó. É um marronzinho clarinho, que ele marca a sobrancelha sem muito exagero. Eu tô com esses risquinhos aqui, ó, então eu sigo o desenho que eu fiz. Já tá crescendo, mas ainda dá pra seguir o desenho. Loucuras da quarentena, não é mesmo? Ó, deu aquela preenchida, já faz uma boa diferença. Depois disso, a gente vai vir pro olho. Eu gosto de passar no olho primeiro o iluminador. Iluminador aqui, com o dedo mesmo. Eu passo nessa parte aqui, de dentro. E eu venho com ele aqui, ó, embaixo das sobrancelhas, pra levantar o olhar. Como hoje a gente vai fazer uma mais leve, eu vou vir com um tomzinho de rosa claro, esse aqui. Só pra não dizer que não fiz nada. E aí, pra marcar o côncavo, com o pincelzinho nessa parte, pincelzinho mais gordinho, eu vou pegar um pouquinho desse vermelhinho aqui, ó, bem pouquinho, e vou só dar uma marcadinha no côncavo. E aí, dá aquela esfumadinha assim, ó, movimentinhos circulares, só pra suavizar e não ficar uma linha marcada, ó. Um detalhezinho bem de leve. Vem aqui, ó, batendo no côncavo. E aí, esfumando pra não ficar uma linha marcada. É importante você sempre confirmar se os dois estão do mesmo tamanho e na mesma tonalidade. Dá aquela olhadinha. Eu acho que os meus estão. Depois que eu terminei o que eu queria no meu olho, eu vou vir com um corretivo. Eu uso um corretivo líquido. E os corretivos líquidos, sempre com batidinhas. Ó, eu uso essa esponjinha aqui de silicone. E aí eu venho com batidinhas, espalhando o produto. E aí eu faço um movimento de triângulo aqui, assim, ó, daqui pra cá, assim, mais ou menos. Aí essa é a hora, caso você tenha alguma coisa, alguma marquinha de espinha, alguma marquinha, algum machucadinho, de cobrir também com o corretivo. Esse é o momento. Aí o que você precisar nesse momento, você vai lá e faz uma camadinha com o corretivo. Ó, eu tenho uma manchinha aqui no bigode, mais escura quando eu tomo sol. Então eu venho aqui e passo uma camadinha do corretivo.
Aí a gente vem com o pó por cima pra selar. Muito importante sempre selar a base e o corretivo pra evitar que ela fique se movimentando no rosto, pra deixar ela bem firminha. Selamos o nosso corretivo. Agora a gente vai dar vida pro rosto. Vamos pro blush. Eu escolhi um bem rosinha. E aí tem que tomar cuidado pra não ficar com aquele aspecto muito exagerado. Então, tira o excesso e vem batendo assim, ó. Olha a diferença de um lado pro outro. A gente faz a mesma coisa do outro. Às vezes eu gosto de fazer aqui, ó. Um pouquinho no nariz. Às vezes... E aqui, ó. Agora, o iluminador pra ficar com aquela cara bem brilhante e reluzente. Ó, eu achei que esse aqui tá um pouquinho mais forte, então eu vou pegar o pincel do pó e dar uma espalhadinha. Pronto. Iluminador. Agora, eu gosto muito de fazer uma coisa que é afinar o nariz. Então, para afinar o nariz, eu uso um pincelzinho bem macio, com a mesma cor que eu usei na sobrancelha, que é um marronzinho bem clarinho, bem de leve. Eu venho aqui, ó, nessa linha aqui, fazer um desenho aqui, do outro lado, dou uma puxadinha aqui pra cima, embaixo, aí você pode esfumar, ó, esfuma, que é dar uma espalhadinha nele. E pra ele ficar levantadinho, eu seguro ele assim pra ficar mais pontudinho e faço assim, ó. Faço um risquinho aqui. Parece que vai ficar estranho, mas vocês vão ver que no final vai dar tudo certo. Fez esse desenhinho? Quanto mais fino você fizer esse desenho, mais fino vai ficar seu nariz. Só não pode pesar a mão pra não ficar muito artificial. Fez o desenho, eu venho com o dedo mesmo e o iluminador e faço uma linhazinha aqui, ó, nessa parte que eu deixei em branco. Pra ele ficar discreto, de uma forma legal, a gente vem com o pincel do pó aqui, ó, e dá uma misturada. Aí ele vai ficar mais natural. Não vai sumir, mas vai ficar mais natural. Se você quiser... Mais uma camadinha aqui, de novo. Aí, ó. Já fica o nariz um pouquinho mais fino. Eu gosto também de passar o iluminador na parte superior dos lábios. Faz um. Passa ele aqui. Pra finalizar o olho também, eu gosto de fazer... Aquela mesma sombrinha bem clarinha, aqui, ó, rente aos cílios, só pra dar um destaque. Vem com a partezinha mais gordinha aqui, ó, e dá uma esfumadinha, pra não ficar muito marcado. Ó, já dá um contorno legal pro olho. Muito importante sempre hidratar os lábios. Nunca se esqueçam. Ó, eu tô aqui com a minha manteiga de cacau líquida, mas pode ser um bálsamo assim, ó. Um hidratante. Pra dar aquela carinha de saudável e hidratado.
Agora, pra finalizar, a gente vem aqui com rímel. Ó, tá vendo? Caiu uma gotinha de rímel aqui. Quando esse tipo de acidente acontecer, não tira na hora. Espera o rímel secar e depois você tira. Você vai ver que ele vai sair bem mais fácil. Espalhando, sempre penteando. Bem bonitinho. Peguei aqui a parte de dentro, eu gosto de dar uma puxadinha no olho. Pegar os menorzinhos com a pontinha. Ó. Se você quiser, dá pra ver. Espera um pouquinho secar. E vem com mais uma camadinha. Mas sempre tomando cuidado para não ficar exagerado, né? Nem aqueles cílios mal penteados. Para fazer os cílios inferiores, eu vou ensinar uma dica para vocês. A pontinha do rímel aqui, essa parte, sempre tirar aquele excesso que fica aqui. E você vem com ele assim. Fez isso? Aí você penteia. Mesma coisa do outro lado. Passa aqui. Viu que depositou já o tanto que você queria? Vem. E arruma. Se você quiser também, dá pra vir aqui com... Vamos ver. Um batomzinho rosinha. Só pra dar um... Na boca. Só pra dar uma corzinha. Dá uma esfalhadinha. Carinha de saúde. E tá pronto. Ó, vou mostrar pra vocês com o cabelo solto. Uma make básica. Se vocês quiserem também optar por não usar sombra também, vai ficar super legal. Eu gosto de passar porque acho que fica legal. Mas ó, quando quiser gravar um story em casa, acordou, quer ficar bonito, quer fazer uma maquiagem pra se sentir melhor, tá aqui, ó. Eu espero que vocês tenham gostado. E se inscrevam no canal e vamos para mais maquiagens, hein? Da próxima vez eu vou ensinar vocês a fazer um delineador gatinho com glitter. Estejam preparados. Um beijão!